Alumei, Milena. Alumei aqui, Milena. Alumei aqui. Fogueira de São Pedro, no bairro do Pé de Serra. A meninada tá fazendo a festa aí. São Pedro, que é o protetor dos pescadores, outro protetor das viúvas. E o santo que, segundo a Igreja Católica, o santo que guarda as chaves do céu, que abre as portas do céu. A meninada brincando, pegando algumas coisinhas aqui. Você pegou o que aí? Tem dinheiro aí também, é? Tá bem escurinho aqui, mas aqui tem muito menino pegando coisa aqui, ó. Tem alguém puxando a cana ali. Olha lá, puxando a cana. Abra a camisa. E eu peguei um monte pra fazer ele só Hidrolândia, Ibaí, Bahia, 29 de junho de 2023. Tudo é fonte histórica, tudo da história.